Olá pessoal, estou aqui na fazenda Santa Maria para fazer um vídeo para vocês. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Uma das fazendas aqui mais modernas aqui do município de Itaíba, viu? Bem estruturada mesmo aqui o sistema de ordenha, de embarque, desembarque. E aqui a gente vai mostrar um gado à venda, viu? A gente vai mostrar um gado à venda aqui. Aí os interessados ligam para o 87 981 19 23 43 para a gente negociar umas vacas aqui paridas. Daqui a pouquinho a gente está mostrando as vacas. E com certeza absoluta dá negócio, porque o gado bom, o gado. Ele vai vender um gado aqui, não é porque seja um gado ruim, é porque está fora do padrão do gado que ele está querendo montar a vacaria, tá entendendo? Ainda não está um gado, é um gado com uma faixa de 20, mas ele quer um gado acima disso aí. Por isso que a gente vai mostrar um gado aqui para vocês e os interessados ligar para a gente aqui. A gente vai mostrar o gado daqui a pouquinho. Vai ser separado o gado que vai ser a venda. E a gente vai mostrar o gado. O gado primeiro. Agora ele fez na medida aqui o tronco, viu? Primeira de luxo. A estrutura aqui é primeira, viu? Filé aqui. É bagaço de cana, viu? Gordo, gordo não, pelo liso, mas é bagaço de cana aqui, ó. Ao invés de silo. E aí, vaqueiro? Primeira de luxo. Aqui, ó, sistema como é. Bagaço de cana e palma. Só assim o gado é. A vacaria aqui é boa, viu? Aqui já desistiu umas duas ou foi três vezes de vacaria. Inventa outra coisa, mas volta pra vacaria novamente, viu? Volta pra vacaria porque o que eu digo sempre é que eu não vejo outra atividade melhor do que vacaria aqui no nosso Nordeste aqui. Principalmente na nossa região aqui. Para isso você tem que ter estrutura, eu sempre digo, né? Você ter palma, no mínimo palma. Você teve palma, você compra bagaço de cana lá, ó. Mistura e o gado é desse jeito, aí. Saiu do leite cedo. Mas come, fica cheinha, bebe água e vai-se embora aqui. O concentrado, é sem dúvida, é o essencial, né? Mas de um lado e do outro é vacaria. É só vaca aqui, ó. E é de um sobrinho meu, ele já saiu umas três... Adriano já saiu umas três vezes de leite, já? Duas vezes. Duas vezes e volta novamente. Porque é uma atividade que é trabalhosa, é. Tudo acaba viver sem trabalho, não conheço. Acaba viver sem trabalho, eu nunca vi de falar, não. A não ser que seja abonado mesmo, mas eu não vejo outro investimento melhor, não, aqui. E três pessoas
Toma conta dessa vacaria aqui, ó. Três com a ordenha, dois na ração. Cuida, brincando aqui, ó. São quantas vacas aqui, vaqueiro? Tá com 89 vacas aqui, ó. Nesse nível aqui, ó. Gado todo novo. Estrutura de sombrião aqui. A bezerrada fica lá separada lá do outro lado. E cada um faz sua vacaria como pode, né? Não tem grande, faz pequena, faz com duas vacas, faz com três, faz com 10, faz com 90, com 100. E é sucessivamente assim, as coisas tem que ser de acordo com a sua condição. E vai levando a vida. Ontem mesmo eu vendi 16 no vídeo pro cara começar a vacariazinha dele, já toda amojada, o gado extra, filé. Você só faz vacaria se for desse jeito, viu? Para você fazer uma vacaria barata, tem que comprar bezerra, garrota, novilha. Quando você quer mais rápido, compra novilha já amojada. Bom, pessoal, essas aqui são as vacas à venda. Quatro bicos de peito sadio. Vaquinha baixinha, arrumada, primeira aqui, ó. Filé aqui, ó. A branca também é arrumada, ó. Boa de veia. Bico de peito sadio. Tô no filhinho aqui. Outro no filhinho aqui, ó. Vaca. Já, já. Tá aqui o gado 3, 6, 8, 3, 4, 5, 9. Dez vacas. Dez animais aqui. 10 animais à venda. Você pode escolher uma, duas, três, vende tudo. Você diz a que você quer aqui e vai pro preço. Liga para 87 981 19 2343, não pode se dizer o preço aqui do gado. Pode sim, agora se você vai para vir para escolher, aí já fica diferente, né? Aí você vem
Para escolher aqui, aí a gente liga para 87981192343 e escolhe uma, duas, três e aí vai pro preço. Tá vendo aqui? É um gado, não é um gado caro. É um gado que com menos leite do que ele quer. Aí você vem aqui, marca. Se você quiser comprar tudo, compra. Se quiser comprar duas, compra. Se quiser comprar uma, compra. Vai depender da sua escolha aqui. Vai depender da sua escolha. É um gado novo que você tá vendo que é um gado novo. Todo mundo vê que é um gadinho novo, ó. Eu acho que de três cria é essa aqui. Uma gessolandazinha aqui arrumada. Ui, bem arrumadinha ela. Gorda tá ela. Aqui ó, gorda também. O gado tá arrumado, hein? Chegando mais um aqui. Deixa eu abrir aí. Chega. Ela abre pra cá. Uhum. Chegou mais um aqui. Essa tá no leite? Não. Tá passada. Tá no vídeo, hein? É vaca. Arrumada. Doutora danada de boa. A mojada. A disseminação aqui. Isso. As que estão aqui, as que estão sem bezerro, estão tudo disseminado aqui. Isso, tudo disseminado. Tudo disseminado aqui, viu? Aqui não fica sem disseminar não, aqui. Agora não vai com bezerro, nenhum tem bezerro aí, né? Tudo sem bezerro. Tem recém-parida aí no meio? Tem. Tem? A maioria. A maioria tudo recém-parida. A maioria é recém-parida. A vantagem do gado aqui, pessoal, é que você já leva inseminadazinha, viu? Aqui é um gado todo inseminado, só insemina de primeira linha aqui. Você já leva um gado inseminado aqui. Aí vai pro preço aqui, você interessado vem aqui. Tá aqui em Itaíba, bem pertinho de Itaíba. Esse gado, Fazenda Santa Maria. Liga para o 87981192343, a linha comigo para a gente vir olhar o gado. E tá vendo que é um gado todo novo, um gado à vantagem, não tem bezerro, mas já levando a barriga de inseminação. Se nascer fêmea, você já ganha a vaca. E é um gado, não é um gado estourado, a gente vai logo dizer, é um gado de 20 e abaixo aqui, viu? Um gado que ela está mais de 4 meses aqui inseminada. Então é um gado para você levar a vantagem na cria que vai na barriga. É um gado que você está com leite e com a cria de inseminação. Você já leva essa vantagem aqui. Não é um gado velho, é um gado novo. Aí, ó. Gado todo novo, um gado que está com pelo liso. Já tá alumiando pelo aqui, viu? Gado bom extra. Pra você que quer montar uma vacariazinha de 2, 3, 4 vacas e queira comprar um gado com uma linhagem boa, com a barriga de inseminação, vem pra cá. Fazenda Santa Maria, aqui no município de Itaíba, viu? Primeira, vem pra cá pra comprar gado. Tá mostrado aqui o gado não tá um gado feio. Ô vaqueiro, foi você que inseminou esse gado todinho? Foi, todinho. Tu sabe o nome do boi, não? O Gocó aí, um lobo aí, um stop aí, top de linha. Tudo primeira. Primeira. Pois é.
Tá aqui o vaqueiro que inseminou o gado. Vê que o gado tá todo de 4 meses acima aqui de inseminação, né? Isso. Então, de 4 meses acima. Então você vem, já viu o gado aqui, vem olhar pessoalmente e vem para comprar gado aqui. Bom, pessoal, tá mostrado aqui o gado. Tá mostrado aqui o gado. Se vocês se interessarem, liga pro 87981192343 e escolhe aqui o gado e a gente dá o preço. E aqui a gente encerra o vídeo. Se gostaram do vídeo, deixe seu joinha, faça seus comentários, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abraço a todos, fique com Deus, que a gente tá com ele por aqui. Valeu, vaqueiro!